LNFTV. A bola mais atrás, veja como já se disponibiliza a jogar pela ala direita. Caio Barros traz para o meio, acelerou, ficou de frente, deu passe, Malcom rolou, Caio Barros! Gol! De Caio Barros! É do Campo Mourão! Torpedo Barros, por quê? Finaliza forte, por quê? Bota uma correria e joga com a Esperi. Deu o tap e passou, recebeu um, dois. A maravilha do futsal colocada em prática, Sandrinho. Golaço da equipe do Campo Mourão, né? E esse é o Caio Barros que a gente quer ver, né? Não aquele que tomou o amarelo alguns minutos atrás aí. Esse aí, ó. Jogadaço, entrou pisando, tirou o Cabreúva. Seu companheiro fez ali uma passagem, um bloqueio. O Cabreúva ficou na dúvida. O jogador do Corinthians deve olhar pro Caires, né? Ah, o torcedor corintiano tem um carinho todo especial pelo Leandro Caires, né? Ficou muito tempo. Olha que jogada! Gol! De Dedezinho! É do Pato! E ele comemora demais e se emociona com o gol! Uma jogada muito rápida do Dedezinho, ó, veja. Ele recebeu, fez a finta, recebe a devolução do André e finaliza pro fundo da rede para deixar tudo igual. O Pato empata o jogo, Sandrinho. Belo gol do Dedezinho, né? Força de novo no André. Aí ele fica com espaço para jogar individual, saiu do primeiro, dá o passe firme e forte no pivô. Sinoé tocou, Gregory! Passe do André, que passe no Sinoé, e olha que tapinha curtinho só pro Gregory se consagrar. A bola quando entra no pivô, e esse pivô tem esse nome, Sinoé, é qualidade na certa, Sandrinho. Golaço da equipe do Pato, né? Passe, ele levou e acertou um bico. Linda defesa do Ale Falcone, mais uma Ale defesa. Ale Falcone pega mais uma, o gol tá vazio, Ale Falcone, gol! Vencer o jogo, para estrear com vitória, marcando o terceiro gol, Ale Falcone bem demais, fez duas defesas incríveis no final do jogo e agora bota essa bola para o fundo da rede.